Olá, gente! Seja muito bem-vindo, cara. Acho que eu faço só vídeo de Subsurfs, mas hoje eu tenho uma novidade, cara. Agora começou os eventos. E, cara, tem alguns de graça, tem alguns que não. Mas então, por isso que eu acabei vindo, mas não perca, cara. Hoje eu vou fazer 5 vídeos, cara. 5, porque hoje é sábado. Hoje eu não vou pra escola, cara. Como eu amo fazer vídeo no YouTube, então eu resolvi fazer 5. Então vamos ver os eventos. Tem esse e receber. E, cara, deixa eu ver os personagens. Sim, jogar. Não. Eu queria... Mas falaram que tinha eventos. Gente, não tinha os eventos? Aqui, ó, cara. Por isso que eu acabei tentando jogar esse Subsurfs pra ver se realmente tinha. Ó, missões de Tank, recebeu prêmio, ó. Tem que lançar 6 multiplicador.6 para desbloquear. Então, cara, o que eu vou fazer? Eu preciso, acho que das 3 estrelinhas para eu tentar desbloquear, tá? Mas, Dudu, vai ter estreia hoje? Vai, cara, vai ter estreia. Gente, lembrando que você não pode perder minhas estreias, tá? Então não perca, tá? Hoje eu vou fazer só 5, cara. 5 vídeos. Porque hoje é sábado, hoje dá pra se divertir. E, cara, vocês, qual foi o melhor mapa de todos? Eu acho que... Eu nunca joguei um mapa, foi daquele lá do robô. Sabe, do Android, de robôs. Então, cara, eu nunca joguei, mas sempre... Ó, recompensar o desafio. Recompensar o desafio. Agora eu vou sair, deixa eu ver se eu consegui. Ai, gente, consegui uma chavinha. Vamos ver se eu consegui um evento. E tá aqui, ó, falando assim, ó, que eu tenho que marcar pontos correndo com a sua turma. Todos os pontos serão assumidos para sua pontuação. Seus surfista precisa descansar depois a cada corrida. Toque de surfista para continuar a receber a recompensa melhores. Então, cara, então, o que eu vou fazer? Eu vou completar isso aqui para eu tentar se eu já fui. Cara, Gente, vê se vocês, quando vocês eram criança e quando era dos anos 90, dos anos 80, se vocês jogavam esses joguinhos assim, ó, de atirar as outras naves. Acho que eu também, eu já ainda tenho um gamezinho assim. Mas agora, como sempre, eu vou aqui e eu vou implementar como eu tenho muito dinheiro e eu consegui, e aqui, ó, e aqui estamos nós. Já completamos. Ah, não, é preciso muito mais de dinheiro para eu completar essa missão. Então, o que eu vou fazer? Eu vou aqui até eu conseguir de dinheiro. Ah, meu Deus, outro comercial. Estamos aqui, vamos jogar Subsurfs. Cara, minha voz tá muito baixa. Quer dizer, porque eu tô rouco hoje, né? Aí eu não posso falar muito alto. Então, cara, qual foi o melhor mapa? Eu acho que teve alguns mapas muito da hora, cara, muito bacana. E espero que chegue. Por exemplo, o do Natal é muito bom. É que o guarda em fantasia de Papai Noel.
Mas é bom, né? Aí isso vai acontecer só no... E, gente, falaram que agora tinha eventos. Mas eu não tô achando nenhum evento. Aqui só tem missões. Aí quando eu terminar de jogar aqui, eu vou ver. Eu vou ver se eu consigo tentar nesses eventos aqui, tá? E você, cara, deixa seu like, se inscreve no sininho e esteja inscrito, tá? Porque, cara, você é o melhor, cara. E, gente, quem se inscreveu no canal, eu vou mandar um vídeo aqui. Quem se inscreveu no canal, aí o melhor de todos que eu vou poder se inscrever no seu canal também. Só que você tem que mandar uma mensagem dizendo assim: eu inscrevi no canal do Dudu Games. Aí eu vou poder ver seu canal. Eu vou poder se inscrever no seu canal. Ó que legal. Você nem se inscreve na minha, imagina na sua. E, cara, eu tô louco pra eu ganhar inscrito, cara. Cara, por exemplo, eu posso escrever aqui, eu ganhar 1 inscrito, 10 inscritos, 20 inscritos, ou 30, 40 ou 100, cara. O meu sonho é que eu tivesse 1000 inscritos. Aí sim eu podia continuar fazendo esses vídeos de Cybersurfs, jogando PKXD, jogando Sonic. E, gente, hoje eu vou jogar Tokton. Sim, cara. Eu vou jogar Tokton, meu jogo favorito. Cara, e eu joguei o Sonic. Só que quando eu tava jogando o Sonic, deu ruim. Eu já tive eu ganhei um personagem novo. Mas não tem problema. O importante é que ainda não mudei de fase. Gente, eu consegui aqui, ó, umas estrelinhas. E vamos ver se eu consigo completar a missão pra eu ir nessas missões dessas coisas, né? Eu acho que quando eu terminar nessa parte do jogo, eu vou ver lá no Play Store, eu vou ver se eu consigo ir aqui. E, cara, quem gosta de Cybersurfers... Gente, eu ainda tenho que pegar 300 moedas. Eu ainda tenho que saltar 30 vezes numa só corrida. E ainda eu tenho que levar caixas. Deixa eu ver se eu já tenho dinheiro. Ainda eu não tenho dinheiro, mas eu tenho que continuar nesse jogo. E, cara, cara, você sabia que tem gente que faz não corner, não pegar dinheiro, cara. Não pegar dinheiro no Cybersurfs. Um dia eu vou fazer isso, cara. Eu já fiz um vídeo. Se eu pegar a moeda do Cybersurfs, já vai dar uma menina, cara. E, cara, quem copiou aquele jogo? Porque esse aqui... Deixa lá, gente. Eu acho que o Cybersurfs é o melhor jogo de todos. Por quê? Porque ele tem vários mapas, tem muitas atualizações. E, cara, é muito melhor do que aquela coisa de princesa. Eu sei que lá tem também... a atualização. E, gente, mas antes de eu falar isso, gente, muito obrigado. Muito obrigado, porque todo mundo tá vendo meus vídeos. Já tem 3 visualizações do Naruto e o outro de 2. Então, muito obrigado quem tá assistindo meus vídeos. E então, não se esqueça, se inscreve no sininho. Vocês falaram, não vai agradecer, viu? Eu ia agradecer, cara. Eu ia agradecer, só que era tarde, entendeu? Era noite. Eu piquei do Naruto e do Naruto Parte 2, 9 horas. Porque eu ainda tava acordado, entendeu? Criança não pode fazer YouTube até a noite, né? E, cara, eu queria saber de uma coisa. Gente, vocês já acordaram super, mega cedo, 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, pra fazer vídeo no YouTube? Cara, porque tem gente muito viciado. Eu tenho viciado, mas eu durmo, tá? Eu durmo, cara. Eu preciso dormir para minha energia. E, cara, continuando onde que eu tava, assim, aí,
Continuando, o Subway Surfers, ele é muito melhor do que aquele jogo de princesa, mesmo tendo aquelas autorização. Mas o melhor é que o melhor jogo mesmo é o Subway Surfers, porque ele é meu jogo favorito e sempre será meu jogo favorito, com todas as maneiras que será meu jogo favorito, entendeu? Sendo que não ser um jogo favorito meu, eu ainda gosto desse jogo. Mesmo que eu pego moedas, eu não perco, cara, eu amo esse jogo. E, cara, tem vários mapas, eu gostei, né? Eu pensei que estaria... E, gente, vocês não sacaram qual seria a primeira versão? Cara, a primeira versão, o nome era Subway Surfers mesmo. Ah, não tenho. Vou ter que ver anúncio para completar a missão. E cara, eu não sabia, já tava assim, já tava com play. Eu tava esperando o anúncio. E, cara, continuando, eu gosto muito de Subway Surfers, pra falar a verdade. Ele é meu jogo favorito e sempre será meu jogo favorito, até que eu tiver adulto ou velho. Mas, sim, ele é o meu jogo favorito, porque eu sempre, cara, eu sempre vou gostar desse jogo. Todo mundo fala uma teoria que o menino de Subway Surfers que pichou um trem na vida real. Que o menino, ele tava lá na estação de trem e foi lá e pichou o trem e escreveu Subway Surfers igualzinho. Mas então, a teoria disse que esse menino era o homem que criou o jogo do Subway Surfers. Só que, na verdade, essa teoria é fake, cara. Como assim, Dudu? Então o Subway Surfers não é o filho? Não, cara. Porque, pra ser sincero, simplesmente uma notícia fake, simplesmente é isso. Só que o criador, ele não fez isso por homenagem. Ele fez isso para ir ganhar money. Então, na verdade, não era isso. Você, por exemplo, fazer esses vídeos aí. Tem muita gente falando que, na verdade, o menino que era do pai que criou esse jogo aqui do Subway Surfers, ele morreu. Mas eu acho que simplesmente não morreu. E eu acho que é fake. Então, cara, se você acha mesmo que essa teoria é verdadeira ou é falsa, eu acho que simplesmente é falsa, porque simplesmente já fui lá no canal, aí eu vi falar se realmente o criador de Subway, o menino do filho do pai que criou Subway Surfers porque queria. E, cara, vamos ver se agora participar. E, cara, agora eu ganhei um personagem novo. Agora eu vou... Última vez, tá? Ah, não! Não nessa última. E, bom, continuando, eu acho que essa mentira pode ser fake. Por quê, pessoal? Porque tem algumas vezes que uma pessoa mente para ganhar muito mais visualização, do jogo, para pensar que simplesmente aconteceu de verdade. Mas é só para ganhar mais inscritos e para acreditar nesse povo de mentira. E, gente, cara, eu sou um homem que eu provaria isso, que simplesmente eu provaria, porque, sabe por quê? Essa teoria que o Subway Surfers, um menino do pai que criou o Subway Surfers morreu, isso aí é fake, tá? Isso aí não é verdade. Isso aí
Isso aí foi eu já vi isso aqui no TikTok, no YouTube. Aí você também pode procurar no Instagram, no Facebook, todo mundo falando sobre essa notícia. Mas lembrando, gente, essa notícia é falsa. Tá bom? Porque não era isso, porque foi a Poki que fez. E o criador que fez o Subway Surfers. Então, geralmente, porque o jogo é da Poki e a Poki nunca faria isso, tá? A Poki nunca faria isso. Ele nunca ia fazer uma homenagem. Ele só ia vender seus jogos muito caros para tentar ver quanto de dinheiro ele tem. Então, cara, será que essa teoria é verdade mesmo? E, cara, essa teoria eu acho que não é, tá? Mas, por favor, não manda mais esses vídeos não, tá? Porque a pessoa vai achar que isso aqui é verdade. Então, tem algumas coisas que não são verdadeiras. Tem algumas coisas que são fakes, que são mentiras. Entendeu? Por exemplo, um homem salvou um gato dentro de uma árvore. Certo? Aí, isso é verdadeiro. Mas se fosse assim... O Subway Surfers morreu? Não! Isso nunca ia acontecer na nossa vida. O Subway Surfers foi criado em 2012. E é claro, cara, não foi. E não foi. Então, por favor, não faça mais isso. Então, cara, continuando. Muito obrigado mesmo para quem participou desse vídeo. Para quem ainda participou dessa live, tá? Dessa estreia, quer dizer, não é a live. E bom, cara, esse foi mais um vídeo. Eu acho que normalmente eu acho que provavelmente a Poki, ele não fez isso por uma homenagem. Ele fez isso para ganhar grana. Você tá entendendo? Grana só aquele dinheiro muito grande. E uma pessoa inventa uma mentira para ganhar muito mais inscritos e muito mais visualizações. Então, cara, esse é mentira, tá? É mentira, tá? Todo mundo fala isso, todo mundo fala que é verdade. Tem gente que fala mentira, tem gente que fala verdade. Entendeu? Então, cara, quando eu perder, aí assim... E, cara, eu não quero falar mais nesse assunto de novo, tá? Então, cara, esse foi mais um vídeo. Muito obrigado, cara. Muito obrigado mesmo. Será que essa teoria é verdade mesmo, cara? Eu fiquei um tempão falando sobre isso. Mas eu acho que essa teoria é mentira, tá? É só pro povo ganhar dinheiro e ganhando mais visualizações. Então, cara, quem fez isso com você? Quem fez isso e quem falou isso? Pode ir lá e você vai lá no... Sendo que você já é inscrito e você apertar de inscrito. Que é aí que a pessoa vai parar de falar mentira, né? Então, cara, esse foi mais um vídeo. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo para quem participou desse vídeo. Então, adeus! E come já sua purê de batata. Sua purê de batata tá muito delicioso. Fui!